amigo. Vamos conversar com a plateia virtual. Vamos. Quem que se habilita? Eu me habilito, vamos lá. Rede é maltratando a plateia. Rede sem maltratar, a funcionário. Sem tratar a plateia como seus funcionários. Seja educado, Isso é louco. Eles maltratam os caseiros. Vai tratar com as moças da recepção do prédio, vai. Vai lá, Marinho. Qual o Ceará? Assessor do Arthur no Lago Orso, mas tudo bem. Rede Pedreiras, vamos lá, meu bom. Vai. Como é que estamos aí, Barcelona? Rakuten? Tu mesmo, rapaz. Tá maluco? Opa! Sacou o microfone. Olha lá, ó, trata mal. Tem muita paciência. Vai logo. Tem paciência. Não, vamos lá, pô. Diga lá, meu querido. O purim, Zuzu. Nós vamos fazer um purim? Vamos fazer, vamos louco. Nós vamos pegar aqui, eu, Daniel Zuckerman. Pois não. Nós vamos, aliás, belíssima foto da... Na hebraica. Sim, fez sucesso. Um abraço, Rabin. Rabin, obrigado. Rabin, obrigado pela foto. Parabéns, bola. Esse é o famoso 16 toneladas. Parabéns, bola, surdo. Obrigado, Rabin. Por quê? É, conheceu um grande dono de rádio. Qual deles? Trufinha. Seu cara, né? Ou seu cara é o Trufinha. Seu Trufinha. Nós podemos fazer um cheque pré-checa. Com quem? Sim, tem cheque pré-checa. Uhul! Ao vivo? Uhul! Com o Mickey Mouse. Por que não? Ah, bom. Aliás, o Mickey Mouse, ele tomou um susto. Tem aí que caiu o raio do Mickey Mouse? Nossa, você tá brincando. O Mickey Mouse. Bruno Bianco tomou um raio? Não. Um raio caiu. Tomou. Tem aí a imagem? Eu queria saber qual a sua expectativa para este começo de ano em que há dúvidas quanto ao ritmo da economia, pandemia voltou a ser um problema, não tem aquele reforço de consumo de atividade do auxílio emergencial. O que o senhor espera? Perfeito, Denise. Seu diagnóstico inicial é bastante... Meu Deus. Mas chegou explodiu. O Thor ali, hein, mano? Que raio foi na vida, velho? Que raio foi esse? É a nuvem que fica em cima. Meu Deus do céu. Chegou o Thorinho. O cara... Chegou o Thor ali. O cara deu uma melada tranquila. Que isso? A carinha dele. A gente sabe que tem no break lá. Que maravilhoso. Meu, com uma paula. Olha. Seu diagnóstico inicial é bastante... Olha. A carinha de quem cagou. Manda aí. Bom, tá agora falando sério. Tem uma notícia exclusiva aqui, hein, velho. Política é complicado. Exclusiva. Notícia exclusiva. A Barco Feliciano tá com Covid, velho. Sério? Ah, não é tão escuro. Glória a Deus. Glória. Ah, aqui. Nossa direção mandou aqui. O cara tentou. Você queria falar da Xuxa naquele momento? Não, é que a Xuxa não ouviu o programa, tava num bar bebendo caçacha. Ah! Essa foi boa, contratado! Eu gostei. Bebendo caçacha. Você gostou, Marinho? Hoje ele gostou. Hoje. Olha lá. Analista. Nos outros dias, não. Você achou que não era, valeu, não foi? Valeu. Não, achei. Valeu. Você não achou que era uma piada familiar? Não, achei que era um passou break news. Passou no teste, sabe? Paga 10 aí, pô. Muito... Fala, Zuzu, tá quietinho hoje? Tô só observando. Você tá assistindo, pô. Impossível, né? Planejando tá em outro cavalgada. Tá no cavalo. Não tô deixando o cima da lasão. Tá, eu tô ligado. Eu tô quietinho. Cavalo, vamos pra Kalina. Eu gostaria com a Kalina. Levei um mousse pra casa. Mousse. Kalina por dentro das notícias. Daniel Zucca. Cavalo caramelo. É raro esse cavalo. Vou chamar você. É o Ted Roosevelt brasileiro. Aí vai ser um final de semana maravilhoso. Sertanejo raizão. O rei do gado. Tá voando. O cara coloca foto. É um final de semana aqui em... Como é que chama aqui? São Bento Sapucaí. Um abraço pra família Arones. São Bento Sapucaí, o cara vai lá, aquela pousadinha romântica, aquela vela. Olha a carinha. Aquele café da manhã bem servido. Quem anda de moletom com o cavalo? Aquela vela. Cavalo e moletom. Vela. Jaquelane manda brasa. Sim. Pétalas. Combina. Pétalas na de banheira. Rosa. Pétalas de rosa, sué. Aquele café da manhã bem fundizão. Aquele café da manhã com bolo de fubá. Muito gostoso. Eu e Marcelo. Chega na cama, tá aquele cisne na toalha de banho. Isso. Um bombom. E tem mais um sonho de valsa em cima da bicha. É o Ferreiro Rocher. Kalinex. Pois não. Você sabe que a nossa audiência nunca ficou tão interessada em saber das notícias. Quem quiser acompanhar a Kalina no Instagram, Kalina é só entrar no @KalinaConK. Tem fotos
Pelo amor de Deus. Maravilhosa. E ela é uma bela de uma chuleteira, hein? Não, não pode. O que, que é isso, rapaz? Não, você faz churrasco. Você ajudou o churrasco, ué. Porra. O Beto Salada tá impossível. Pera aí, dona Bela, rapidão. Não é que você gosta de churrasco lá em Penápolis? Eu amo. Eu falei, então. Ninguém sabia disso. Olha o Beto Salada baixando. Não pode falar. Uma vela, chuleteira. O Xande rala no pezinho. A gente tava falando esses dias, né? Vontade de comer uma panceta com limãozinho. Ela manja. Eu sou otimista. Eu sou também. Eu acho que agora vai ter bastante vacina. Isso. Já tem a vacina nova da Johnson. Sim. Já tem a Sputnik, que é russa. Boa também. Tem um monte de vacina. Eu acho que esse negócio que vai acabar muito antes. Hoje em dia já temos mais vacinados. Infelizmente uma que não é muito boa não. Rio de Janeiro passou São Paulo, a capital do Rio de Janeiro passou São Paulo no número de mortes por Covid-19. Antes São Paulo tinha muito mais. Lembrando que a população de São Paulo é o dobro do que a população do Rio de Janeiro. Aqui são mais ou menos 12 milhões de habitantes e lá são mais de 6 milhões. E estão morrendo mais pessoas lá por conta da Covid do que aqui na capital paulista. O estado de São Paulo ainda tem um maior número do que o estado do Rio, mas em relação às capitais, Rio de Janeiro, infelizmente, passou São Paulo aí. Eu sou testemunho ocular que no Rio tá bem mais solto, não tem quase ninguém usando máscara. Menina solta. E é isso. Pagando preço, né? Esse negócio de usar máscara, esse negócio de distância, isso ajuda, cara. Isso aí ajuda. O que foi? Sozinho que foi, gordão? Que cara tá falando sério. Chamou menina solta, foi zoar. Não, tá na marcação individual em cima de mim a semana inteira. Você acha que ele tá na marcação? Nossa, você acha que o mundo gira em torno de você, irmão? Nossa! Marcação em cima é piada. Zou o Alba, zou até a Karina, zou o velho. Eu falei Rodrigo Sou. Tudo bem, tá em casa. Ele foi depois, ele foi melhor. Mas o fato é que... Eu falei Rodrigo Sou. Solidariedade ao nosso Rio de Janeiro. É isso aí, Marinho. O menino fala bonito, também, tá falando sério, você vai ficar tirando ele, pô. Não, não, ele brincou. Brincou igual a menina lá com K. Brincou igual a com K. Aí agora é uma pergunta, aproveitar que é sexta-feira, né? Sextou. Vamos entrar num clima aí de romantismo. Eu quero saber aqui dos machos alfas. Não tenho nada pra fazer hoje. O que vocês, e quem estiver nos ouvindo também, assistindo... O que vocês já fizeram, assim, de loucura de amor? Casei. Nada, né? Casei. Uma serenata de sunga, o Samy. Serenata de sunga. Qual o limite que vocês já chegaram numa declaração? O Samy de sunga fazendo serenata. Você não sabe. Aqui, ó. Olha, opa. Tá tirando sarrinho. Ah, vou fazer o quê? Aqui. Eu vou fazer o quê, caceta? O Samy trouxe uns mariachis. Mandou copiando de sunga. É uma loucura. Vamos falar sério aqui, ó, os mortos por Covid. O Samy Dana é um dos maiores... Não. É um romântico, sim. Muito. Um romântico inveterado. Só que dança um bolero, meu amigo. Você não sabe nada. Professor de tango. Eu tenho as duas tem que pernas ver se aqui... os dois pés esquerdos. Tem que ver Samy cantando La Barca no karaokê. É isso, Luiz Miguel. Você chora. Opa. Por que que é essa pergunta? Por quê? Porque um jovem de 17 anos resolveu pegar a bicicletinha dele e encontrar a amada que ele conheceu pela internet. Mas assim, ele não foi de um quarteirão pro outro. A expectativa era viajar de Minas ao Maranhão de bicicleta pra encontrar a amada que ele conheceu virtualmente. Isso não se chama amor. É muito fofo. Se chama claro tempo que três livre, dias daí. Depois ele se perdeu, chegou ali na fronteira com o Goiás, não conseguiu chegar a lugar nenhum. Polícia rodoviária pegou, acabou o romantismo aí, mas ele tentou. É isso e ela aí, nem né? sabe tentou, que ele entendeu? Foi até agora. Agora ela sabe, talvez agora ela saiba, tá vendo? Não sei o nome dela, não falou porque é menor de idade, mas tá vendo? Olha só, valoriza esse homem que tentou pegar a bicicletinha. A foto, olha aí o menino, gente. Cara, difícil, hein? Com essa bicicletinha. Difícil. Ele... Eram mais de 2.000 km que ele tinha que percorrer. Percorreu 200. Tá bom já. É, isso aí. Quem percorreu 200 km por mim de bicicleta um dia na vida? Quem? Nunca, ninguém. Sabe o que é isso? Desemprego. Escola fechada. Isso. O cara fica muito em casa. Escola sem partida. Boa. Cara, por favor, pedalar. Fecha escola. Beleza. Kalina Sabino. Kalina com 2 L's e Y, Sabino. Tá aí o Instagram, que está com 115 mil. Sim. Começou. Tá parecendo a vacinação, né? Sobe pouco. De grão em grão. Deixa eu ver, você vai pra praia ou não? Pode esse pôr a foto? Esse fim de semana talvez eu vá. Fica quieto. Onde é isso? Que lugar você vai? Que praia bonita aí é essa? Aí é Santa Catarina, Emílio. Gat. Nas minhas férias agora em novembro, essa é a Praia do Rosa. Ah, aí é Maresias. Esse fim de semana é passado. Rosa. Lilás, tá? Maresias. Rosa é demais. Demais. Rosa tava embaixo. Esse é violeta, no caso. Violeta. Isso aí. Violeta. Calcinha era rosa. Biquíni, gente. Pelo você amor tem um gente. Cachorro, Kalina? Eu tenho agora a Coralina. Lembrei da Copa. Mas mora com você? Mora comigo. É vira-lata. Adotei ela. Olha, eu
eu vou dizer uma coisa pra você. Fica quieto. Quando você tem uma presença simpática, amável, o clima muda. O que foi, Delari? Não, o gordão tá enchendo o saco. O quê? Ele tá um puta zero. É que eu tomei Red Bull. Hoje ele tá que tá, ele né? Ele tá impossível. Mas que foi? Eu tô na vinheta só, ué. É isso aí. Foi a última. É, eu tô ligado. Tá, eu ouço aqui. Tá indo bem. Tá bom, é. Tá indo bem aqui. É, tá. Tá sim. Tá uma loucura. Ele tá, pô. Ele se avalia. Eu tô aqui, ué. O cara tá feliz. Me pagaram pra fazer isso, ué. Eu sei o que é, só que eu não posso falar que ele pediu pra não falar. É, não, deixa pra lá. Daqui a pouco. Entendeu? Depois fala. Você é brother. Você depois, pediu pra não pedi, falar depois e fala. Você fica sacaneando todo mundo. Não tô sacaneando. Eu não vou falar. Me pagaram. É humorista. Me pagaram pra fazer isso. O cara tem umas cartas. Me pagaram pra fazer humor. Cadê seu bilhete? Ele vem com cadê o seu bilhete aqui, o Emílio é foda. O que, que ele falou? O que, que ele falou pra Kalina agora? Que ele tava lá. Não, é que ela falou assim, a Praia do Rosa. Eu falei, e aí apareceu o biquíni. Eu sei o que você falou. Eu sei o que ele quis dizer com isso. Esse gordão baixíssimo. Eu não posso.